Paulo Santana tem mais de 30 anos de teatro e soma mais de 90 espetáculos enquanto ator e diretor. É professor da Escola de Teatro e Dança da UFPA nos cursos técnicos e na graduação. Suas atividades de pesquisa e extensão dão ênfase ao teatro popular e à linguagem da interpretação teatral. Atualmente, dirige o Teatro Universitário Cláudio Barradas e coordena o curso de licenciatura em teatro na UFPA. Olá, esse é o Coxinha nos bastidores da arte, a trajetória do artista. Nosso convidado de hoje é o ator e diretor Paulo Santana. Paulo, muito obrigada pela presença. Como é que o teatro e por que caminhos o teatro entra na tua vida? Ah, o teatro me chega muito cedo. Na verdade, eu tinha 10 anos. Eu lembro isso muito bem porque eu estudava numa escola pública chamada Paulo Maranhão. Paulo Maranhão, Ali no, no José Bairro Bonifácio, de São Braz, né? isso, José Bonifácio. E nesse período o diretor era o Marcone, o professor Marcone, uma pessoa que sempre envolvida com arte e trabalhava com o processo de ecologia e ecológico dentro da escola. E eu lembro que nós não tínhamos um centro cívico e eu comecei a trabalhar junto com meus colegas a formação do Centro Cívico. E quando nós conseguimos reunir o Centro Cívico e tudo, é, nós sentimos a necessidade de ter uma biblioteca. É, Belém tinha uma biblioteca pública, que era onde hoje é o arquivo público que para nós, quem morava em Sombraes, se deslocar para o centro da cidade se tornava difícil. Então, é, se falava na ideia de, das escolas terem uma biblioteca. Aí, o que é que nós fizemos? Nós fizemos uma campanha na escola e saímos distribuindo panfletos na, na redondeza, Sombraes, José Bonifácio, Marge, parte do Guamá, o, o, um, os conjuntos ao redor do cemitério de Santa Isabel. E aí nós passaríamos num dia X para recolher esses livros. A ideia seria uma pequena biblioteca para o grupo escolar, Paulo Maranhão, que na época era o grupo escolar. Aí nós fomos para recolher esses livros. E, e com esse processo nós recolhemos muitos livros, nós recebemos doações de todo o bairro. E aí encheu uma sala do Paulo Maranhão. Depois o Marconi chegou com a gente e disse assim, agora. Vocês fizeram a campanha, a sala está cheia de livro. Nós temos que dividir, dividir por linguagem. Por... Aí começamos: português, matemática, geografia, história. E lá, nesse monte de livro, que era muito livro, eu encontro Maria Clara Machado. Uma coleção da Maria Clara Machado. E aí eu não era um aluno. É aplicado, um aluno que realmente lia, não tinha esse esse hábito da leitura, e eu comecei a ler Maria Clara Machado, aquilo me chamou a atenção, aí eu comecei o Rápido do Camelão, Alface, e aí eu... Pluffit Fantasmia. Eu disse, aí eu comecei lendo, lendo, digo, gente, fantástico essa leitura. Porque ela te dá toda uma ambiência, ela te dá o, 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 o pensamento do personagem, que mais tarde eu descubro que era o tal do subtexto. né? E aí o pensamento do personagem. E aí eu comecei a ler, me debrucei na leitura do, do, do de o Fantasmia. Aí eu digo. Gente, aí eu comecei a falar para meus amigos, gente, eu descobri um livro que é maravilhoso, é, é de teatro. Eu acho que nós poderíamos montar essa peça de teatro. Mas como na época nós não tínhamos xerox, era o bendito do miniógrafo e aquilo era muito caro, era uma tecnologia que nós pagávamos até na escola para poder fazer a prova do mimeógrafo. Ou copiava, ou a prova vinha datilografada, pronta no mimeógrafo. Aí, o que é que eu digo? bem, não temos dinheiro para comprar o extenso, as coisas todas. Aí começamos a numerar as falas da, Maria, do, do, da obra. É absurdo eu te contar isso. Nós numeramos as falas, dividimos as falas entre os, os colegas. E nós montamos e o Fantasminha. Na verdade, é, dentro do Paulo Maranhão não existia esse trabalho de teatro, era uma vontade do diretor, e nós nos reuníamos sábado e domingo. E aí, quando viu o estava pronto. E aí, fizemos uma temporada, que seria sexta, sábado e domingo. Gente, lotou! A escola inteira foi para assistir o espetáculo, foi o maior sucesso. Nós fizemos mais um fim de semana, abrimos para a comunidade, nós já vendíamos ingresso para que a, a, a comunidade fosse assistir o tal do Pluft, o Fantasminha da Maria Clara Machado. E aí é, foi um grande sucesso da escola, e o, o, o Centro Cívico, a minha turma, assim, a turma do Centro Cívico, ganhou uma certa dimensão e uma responsabilidade dentro da escola. O certo é que nós fizemos a, montamos a biblioteca e concebemos um grupo de teatro dentro da escola do Paulo Maranhão. E eu lembro que chegou uma pessoa, um diretor de teatro, é, chamado Sérgio Melo. Esse, esse rapaz chegou comigo e disse assim olha, eu assisti o um espetáculo de vocês e eu adorei o trabalho de vocês e eu tenho um grupo de teatro que a gente também se encontra aos sábados e domingo o nome do grupo é João Caetano né João Caetano primeiro ator brasileiro né e eu queria convidá-los a para vocês irem fazer uma oficina de teatro no grupo João Caetano Aí, imediatamente eu me prontifiquei. E lá eu fiquei durante um longo período trabalhando a voz, o corpo, o texto, a leitura. Foi quando eu me apaixonei pela leitura, né? o exercício da leitura. E aí eu conheci o, o, o Deco, que era uma outra pessoa que também fazia teatro. E logo em seguida eu conheci uma pessoa, um dramaturgo chamado Ivan Tenório. Que agora, semana passada, eu reencontrei, eu descobri onde esse Ivan Tenori mora, que por incrível que pareça ele mora na Castelo Branco com a governadora José Malcher. E eu fiquei assim emocionado, porque para mim ele já tinha partido ou assim, não encontrei nunca mais, né? Nunca mais tinha encontrado. Aí muito trabalho de corpo, muito de laboratório, de oficina, e aí nós fizemos a primeira montagem teatral que para mim foi a apresentação, a minha apresentação para o meio artístico, que foi Belém Urgente. Uma, uma, o que é que nós fazíamos? Ele, o diretor, que era o Sérgio Mello, nós saímos procurando é, notícias de jornal. E aí nós fizemos um recorte de acontecimentos na cidade. Eu lembro porque eu nunca tinha ouvido falar de crime em e, e elevador e tudo, mas tinha havido um, um, um crime num elevador, que era onde, eu acho que hoje é a sede do... aqui da Braja com a Benjamin, um prédio ali que hoje é o CREA, se não me engano, o prédio do creia tinha havido um crime no elevador e assim enfim a gente catava as historinhas no jornal e montamos uma revista que se passou em titular Belém Urgente que o Ivan Tenório fez a redação final e aí o nosso sonho, na verdade, era estar aqui, onde eu estou hoje, no Teatro da Paz, junto com você. E, mas era muito difícil. O Teatro da Paz era um, era um espaço intocável pelos artistas paraenses. E o movimento, nessa época, era muito pequeno, teatral. Era 1974. Na verdade, os grupos é, trabalhavam na periferia, nos seus bairros, nas suas escolas. E nós fomos para o Teatro São Cristóvão. Lá eu me apresentei, fiz uma temporada, inclusive eu tenho esse material em recorte de jornal. Nós fizemos Belém Urgente em 1974. Isso eu lembro muito bem, foi o início desse vício do teatro, dessa doença né, que é o teatro. É uma doença e um vício prazeroso, né? eu quero dizer que talvez nem mate. né? Eu estou aqui e estou contando para vocês, provavelmente não morrerei deste mal. Tá certo, Paulo, a gente vai para o intervalo, daqui a pouquinho a gente volta. Até já! Está de volta e a nossa conversa de hoje é com o ator e diretor Paulo Santana. Paulo, você é ator e diretor. Como é que essas duas expressões artísticas se integram na mesma pessoa? Como é a conjunção dessas expressões em você? Na verdade, é, é, o, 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 o ator ele surge primeiro nesse ser aqui neste Paulo Santana. Na verdade, nós é, começamos, como eu lhe falei, na periferia, nos bairros. aí fui passei na mão de, do, do, de Sérgio Melo e logo em seguida eu conheci o Cláudio Barradas, o professor Cláudio Barradas e meu mestre. Na verdade, daí eu fui para a escola de teatro, e, e dança. na época na verdade não era escola de teatro era um curso livre de teatro da Universidade Federal do Pará e, e lá eu eu estudei com Cláudio Barradas com a professora Maria Silvia eu estudei com a é, o Augusto Rodrigues eu fui aluno da Carmen Eunice Barradas enfim fiz escola quando tava para terminar a escola ela ainda era aqui no centro a escola foi transferida para o campus, para o Vadião. E lá a escola se desestruturou completamente. E aí eu. Fui me afastando, fui me afastando, e ao mesmo tempo eu comecei a fazer parte de um grupo de pessoas que faziam teatro na periferia e que tinham sido resgatados pelo Cláudio Barradas. Nesse período, o Cláudio também queria construir, formar uma federação que era a FETAPA, que foi a primeira federação de teatro Existente no Estado e ele fazia o percurso pela periferia resgatando atores para formar essa federação que ficou como base a, o, o auditório do Colégio Augusto Meira. Lá passou a ser um foco, um encontro desses artistas e Cláudio Barradas começa a dar uma oficina para esses atores vindo dos bairros e lá nós montamos o primeiro espetáculo de teatro e eu fui dirigido pelo Cláudio Barradas antes da escola. Que foi o Herói do Seringal, um texto do, do Nazareno Tourinho, que ele apresenta. Aí foi quando eu, eu realmente me apresentei nesta casa, nesse teatro, que para nós, naquela época, o sonho era se apresentar no Teatro da Paz. E daí eu comecei a, a trabalhar com o Cláudio, a participar das oficinas permanentes. Feitas pela federação, fiz escola e um belo dia eu estava numa, numa reunião da federação e chegou alguém do Serviço Social do Comércio pedindo um técnico, um ator, alguém que quisesse é, ir pra, para o SESC aqui na DOCA para trabalhar com um grupo de teatro dentro do Serviço Social do Comércio. E eu lembro que eu era uma pessoa muito curiosa. E a, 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 não existia uma biblioteca em Belém de teatro, uma, que a gente pudesse comprar livros de teatro. Quem tinha essa biblioteca? O Cláudio Barradas. Então eu enchi o saco. Cláudio, me presta o um livro tal. Cláudio, eu queria isso. Cláudio, eu preciso de um livro que eu queria. Ele disse, olha, eu acho melhor, tu, eu vou te indicar para tu ires trabalhar no Sesc, e lá tu vais inventar tuas loucuras e tudo que tu precisares tu vem comigo que eu te ajudo aí eu fui para dentro do serviço social do comércio e lá eu comecei a brincar de ser diretor eu tinha que acreditar que eu era diretor né comecei a fazer esse exercício e junto eu trouxe eu, eu é, é, montar um grupo enorme de teatro nós produzimos Bons teatros, bons espetáculos naquela época no Serviço Social do Comércio. Eu fiz A Beata Maria do Egito, de Raquel de Queiroz. Eu fiz De Frente para o Crime, que foi uma adaptação daquela música do João Bosco, com, feita por, por um comerciário. E lá eu, eu, eu iniciei vários atores, inclusive Cláudio Barros, por exemplo, que é um dos grandes atores para esse, começou no SESC e nós come... ele começou comigo trabalhando no SESC, fazendo oficina e tudo mais. E foi assim que eu fui me amadurecendo, me aventurando na ideia de ser diretor. E isso assim, muitos erros, né, muitos erros e muitos acertos. Na verdade estudo, leitura e aí com a ajuda do Cláudio Barradas, da professora Maria Silvia e aí eu fui me dedicando à direção. Mas também nunca abandonei o palco. Eu acredito que o ator o acredito que a pessoa que dirige ele precisa ter uma vivência de, da, da cena como ator né e aí é, essa minha paixão pela direção me fez também ter uma paixão pelo figurino, eu adoro o figurino. Eu, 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 quando começo o meu processo criativo nos meus espetáculos, eu penso, eu consigo visualizar o figurino, eu consigo é, habitar o campo da carpintaria, a cenografia, eu faço opções de luz, de cor e a ambiência do processo criativo. Toda ela é feita comigo e com os técnicos que eu convido para trabalhar. E tem uma coisa muito forte também na, nas minhas encenações, no meu processo criativo, que é a música. Na verdade, eu estudei música, eu cantei, ganhei vários festivais de música em Belém e aí brinquei de pássaro, brinquei de pastorinha. Eu acho que o teatro paraense tem a raiz tem essa raiz com a música, né, com a ópera, com a opereta, com a cultura popular. Como é que foi a tua atuação política no movimento do teatro? Olha... Em defesa do teatro? Nós, na verdade, tínhamos uma federação. Eu, eu começamos na, né, na base, né, nessa estrutura, que foi o um processo de criação da federação de atores. Esse foi o primeiro processo. E daí nós, nós viemos com lutas, lutas para conquistar espaços desta casa, que era o Teatro da Paz, luta para conseguir o teatro Valdemar Henrique, que foi uma luta de classe, a própria luta de ocupar Vários espaços na periferia, a igreja da Aparecida tinha um palcozinho lindo, também nós brigamos para conseguir aquele espaço, né? mas fundamentalmente o processo mais representativo foi a conquista do Teatro Valdemar Henrique. O Coxia vai para mais um intervalo, daqui a pouquinho a gente volta. Até já! Estamos de volta com o Coxia e o nosso convidado de hoje é o ator e diretor Paulo Santana. Paulo, você tem um trabalho interessante também na área da educação para a arte, né? Na arte-educação, digamos assim, que envolve educação, cultura, expressões artísticas. Eu queria que você falasse um pouco dessa experiência. Você teve um trabalho interessante com as Pastorinhas. Como é que foi essa vivência? É, eu na verdade Fui contratado por uma empresa, uma, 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 uma universidade né, de Belém, para fazer parte de um núcleo de cultura desta universidade. E lá eu criei um projeto chamado A Revitalização das Pastorinas. A pastorina era uma coisa que eu assistia, eu participava, e aí eu percebo e percebia naquela época que a pastorina tinha deixado de, de acontecer. Na verdade, nós íamos para as igrejas, para, para, para as paróquias, assistir pastorilha, nós íamos para o. Pro, pro são Cristóvão, assistir pastorinhas, inclusive assistir Hanivon de São Cristóvão isso é só um parêntese e aí eu senti, senti a necessidade de montar algo que pudesse revitalizar resgatar essa pastorinha que estava esquecida na memória dos seus brincantes então eu, eu, eu fiquei responsável pela parte da dramaturgia junto com a Joelma, Joelma Telles, uma professora e cantora para ela ficou responsável em resgatar a parte musical e nós saímos viajando pelo estado resgatando essa memória dos brincantes, de reescrever as histórias. A, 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 a Joelma reescrevia a, a memória musical desses espetáculos e lá, enquanto eu passei o tempo junto a essa universidade, nós fizemos dez pastorinas, pastorinas com direito a tudo. Nós fazíamos oficinas para os brincantes, não eram só atores, nós chamávamos de brincantes, abríamos para a comunidade no entorno desta universidade, nós dávamos oficina de teatro, de música, de corpo e dança nós construíamos o espetáculo, encenávamos o espetáculo e nós saímos percorrendo a periferia da cidade, nós íamos para as igrejas, chegamos e até Castanhal. Isso foram nove montagens. Essas montagens, nós dentro dessa universidade, eu fiz uma publicação desses textos que nós resgatamos. Nós publicamos é, seis revistas. Essas, esse kit de cultura popular vem acompanhado das pastorinhas, das imagens dos espetáculos, junto com o um caderno de partitura. Na verdade, eu acho que foi uma excelente contribuição para a cultura popular e nós é, public, chegamos a publicar e tudo mais. E, e, e aí se perdeu, porque eu tive que sair da universidade na verdade, o movimento cultural dentro das universidades. Particulares, elas foram acabando. O MEC não exigia mais essa atividade junto com a educação e aí a, a instituição é, perdeu o interesse por isso. E lá, junto dessa universidade, eu também criei um, um grupo chamado Usina uma usina de teatro onde eu podia experimentar é, a construção e a. a, a, a a montagem de espetáculos que eu considerava obras da, da, da literatura dramática, que nem todas as companhias de Belém poderiam montar, primeiro pelo grande número de atores, segundo pelo pela o custo. Né? Lá eu consegui montar o alto da barca do inferno, passei três anos em cartaz, um espetáculo que eu convidei o mestre nato, na verdade era o início, foi o primeiro contato que eu tive com esse artista, o NATO e que na verdade, quando eu vi o trabalho daquele homem, eu, eu disse, você não é um artista qualquer, você é um mestre, né? E aí nós começamos a ter uma grande amizade, o mestre Nato construiu um figurino maravilhoso e dentro dessa universidade eu fiz vários espetáculos, textos que, clássicos do, da, da literatura. E ficamos em cartaz e isso era oferecido para a população e o público em geral. Em que medida a tua história no teatro se confunde com a história do Grupo Palha? Aí, aí o que é que acontecia? Eu sentia necessidade, eu, eu era um ator. Para que eu existisse, eu tinha que depender de um diretor, alguém que me chamasse para que eu pudesse atuar. Como eu fui chamado várias vezes, fiz vários espetáculos como ator, dirigido pelo próprio Cláudio Barradas, dirigido pelo Geraldo Sales, pelo Cacá de Carvalho, mas eu sentia a necessidade de ter um grupo de trabalho que eu pudesse pensar teatro. Aí lá nós, eu fundei o um grupo de teatro Palha, um grupo que na década de 80 pensava em resgatar e trabalhar e olhar esse homem amazônico, né? e, e trabalhar fundamentalmente o ator nesse contexto amazônico. E lá eu fiz uma trajetória enorme sobre a cultura amazônica, sobre o homem amazônico, sobre o índio. Eu fiz, nós começamos com o Jurupari, do Márcio Souza, Jurupari Pari a Guerra dos Sexos. Depois eu fiz, um, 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 os textos, na verdade, eram meus, meus, que eu digo assim... Criado pelo grupo, era um processo colaborativo e eu sempre chamava um escritor, um autor que pudesse fazer a redação final desses textos. O Ramon Stergmer foi meu parceiro, que foi ao Toque do Berrante, Ibie Terras, a, a Terra Sem Males. Eu fiz, eu fiz Raimundo Alberto, que é um paraense que mora no Rio de Janeiro. Eu fiz O Campeonato dos Pombos. Eu fiz, eu fiz é, Carlos Correia, que é um dramaturgo. Paraense, jovem, né, eu fiz eu fiz eu, o José Maria Vilar. No ano passado você fez uma adaptação, considerada adaptação livre de cobras, ah, que sim. é baseada no Rio de, Rio de Raivas do Haroldo Maranhão. Como é, é que foi essa isso, experiência? Isso foi uma, é uma paixão antiga, na verdade. Quem me apresentou o Haroldo Maranhão foi a Zélia Amador de Deus. E ela conversando no tempo de federação ela apresenta que ela tava com aquele livro e ela disse só disse aqui é um livro que eu gostaria um dia de fazer uma adaptação e lá eu consegui o um livro para mim e li aquela obra e isso ficou adormecido durante anos porque aquilo é um é um é um perfil da história do Pará e eu tenho esse olhar para o Paraense, esse olhar para o homem amazônico e eu digo credo eu estou a fim de mergulhar nesse universo. Né, desse homem amazônico e neste universo que é o Barata, aquele período do, do, né, do Barata. E foi. O que é que nós fizemos? Eu eu criei uma dramaturgia, organizei uma dramaturgia, chamei José Maria Vilar para que ele organizasse essas falas e, na verdade, Cobras, ele ganha esse título, Rio de Raivas, porque o nosso olhar é para justamente as farpas e todo o mecanismo Maquiavélico da política do Estado daquele período. Então, era cobra engolindo cobra em briga pela luta do poder. Né? Aí, o, o espetáculo, nesse título, Cobras, e a gente fala dos bastidores da política do Estado né? e dos personagens que são retratados na obra do Haroldo Maranhão. O que, que você ainda sonha para o teatro que você faz hoje? Ai, tu sabes o que eu sonho? Eu sonho em ter uma casa. Um espaço. É, toda vez que eu, que eu penso em um novo espetáculo, em, em uma oficina, eu me esbarro na falta de um espaço para eu trabalhar. Veja só, eu tenho 34 anos de teatro, eu tenho vários espetáculos e se eu, eu carrego uma cenografia, um figurino, um acervo que um grupo com uma atividade. Permanente nesse estado não tem um espaço para guarda. Eu queria guardar e compartilhar esse acervo de livro, esse, esse material de cenografia, os textos. Eu queria poder ter um espaço para continuar oferecendo teatro à comunidade, principalmente no processo de formação de novos atores. Paulo, muitíssimo obrigada pela presença. É Muito agradeço, sucesso para você, a gente deseja, obrigado. tá bom?